mensagem agora, exatamente isso. Iguais. Direita, estava já bem próximo da rede o Yuzu e não conseguiu pegar. Outra vez iguais. Conversão para fora do grupo, desvantagem Yuzny. Para o Yuzu, teve que salvar vários break points, mas está aí, diminui a vantagem do Rubens para 4-3 no segundo set. Sport TV, o mundo da Copa.